Relacionou o avião Atlantic na Becelor e professor Sira, José Portugal, mais Timor-Leste, Honuné e Lorongualo, Fulané, ministro de Ensino Superior, Ciência e Cultura, Longuinhos de Santos Atete, estudante Hirak Nebeto Fila, mais Timor, e a dado Sira entrega ONU para o Ministério Relevante, no REM processo para Sira Bela Fila. O processo ainda não é, este serviço é muito com o Ministério de Negócios Estrangeiros e Cooperação, portanto, está a colocar na lista, no dado solto. Vai na Ministério de Negócios Estrangeiros e o processo ainda nem se gera o Ministério de Negócios Estrangeiros e Cooperação. Longuinho esclarece, é uma hira que nebeto fila mais Timor, lá o State, estudante Sira, mais B e remo cidadão Sernabi, antes de bala visita e é estrangeiro. São nebe, mas a turma é estudante Sira, inclui também Timor, um balo nebe, mas a Rai Liu, a carga mais Timor-Leste. E a momento, a altura, antes que Covid, se era viagem mais neva, então acontece situação grande, então se éramos, se rela neva, então se era neva, a Tumaine, nessa Cuba, Portugal, Filipina, incluímos Indonésia, neva, mas que filha que é. Antes, o ministro de Negócios Estrangeiros na Cooperação, Mos informa, total estudante Hirak Nebera Mata, onde ser no estudo, no Hakaraka Tufila Mai, Macanesan e Renação Cuba, Hamuto, Ronuresen, Brasil, Nanhitu, Portugal, Ronuresen Rua, Itália, Ida, no Inglaterra, Nainen, Zene Fernandes, Elugaio, Giamen.